Atualmente os Battle Royales é bem comuns quando se trata de PVP. Sabemos que é preciso nos equiparmos para que possamos ter chance contra os inimigos. Já pensou um jogo totalmente diferente do tradicional, onde você precisa ganhar dinheiro para comprar equipamentos melhores? Ou já imaginou você sair voando em um Battle Royale em forma de meteoro? Ou até mesmo saindo por aí equipados com panelas e latas velhas para o PVP? Pois é, no vídeo de hoje, aqui no canal VK Games, você ficará por dentro de 3 Battle Royales fora do comum. São Battle Royales que fogem da realidade dos games atuais. No entanto, é isso que tornam esses Battle Royales diferentes dos tradicionais que já conhecemos. Mas antes de conferir, peço seu apoio deixando aquele dedo no like e comentando no final sobre o que achou do vídeo. Não esqueça de ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E vamos ao que interessa. Radical Heights foi lançado na Steam em 10 de abril de 2018. O jogo foi criado pela Bosskay Productions. O jogo pesa média de 3 GB, tendo um requisito para o PC médio, processador i5 8 GB de RAM, GTX 660 2 GB. O jogo retrata uma temática da década de 80 e 90, temos armas tradicionais com AKs, 12 e semi-metralhadoras, porém o que diferencia o jogo é a sua forma de comprar itens para que possa melhorar os equipamentos. No jogo você encontra dinheiro e tem algumas lojas onde vende armas. Quando você mata um jogador, é possível você roubar o dinheiro dele, mas o diferente do game é os veículos, onde possamos encontrar bikes e dá vários jumpers. Sem falar que o game é totalmente gratuito na Steam, a safe do game vai fechando, você cai sem paraquedas de uma forma bem insana. A partida começa com 5 players e basta você ser o melhor ou mais rico para ganhar a partida comprando os melhores equipamentos. Zeus Battlegrounds foi lançado na Steam em 28 de setembro de 2018. O jogo foi criado pela Industrial Games. É um jogo que reflete um mundo medieval onde o combate é feito corpo a corpo. No início do game, é possível ver todo mundo reunido em um salão onde Zeus observa todos. Do nada, Zeus expulsa todos e começam a cair em forma de meteoro. Ao atingir o chão, você faz um estrondo muito grande. No game é possível fazer montaria a cavalo para locomover-se mais rápido. A tempestade é fechada em forma de círculo, fazendo o personagem sofrer dano, caso seja atingido por ela. Você pode equipar o seu personagem normalmente com colete e capacete, porém em formas de armaduras bem antigas. Você pode trocar PVP com flechas, lanças, adagas, bastões, etc. O game também possui passe de batalha, onde completando as missões você ganha skins bem bacanas. É um jogo totalmente fora do normal da atualidade. O que também é bacana é que o game é gratuito e pode ser que você se interesse a jogar. Cuisine Royale foi lançado oficialmente na Steam 15 de junho de 2018. Esse jogo é totalmente fora da realidade. Capacete é panela, colete também é panela. Com pantufas de coelho que você acha dentro do game, é possível darmos saltos gigantescos. Temos itens que ao utilizar, você corre muito rápido. O jogo é retratado em um cenário russo, em uma época que lembra bastante a Segunda Guerra. No jogo, é possível você fumar ou achar cigarro. Esse item aumenta 10 de vida. A mochila para carregar itens é uma sacola. Tudo fica de pendurado no personagem. Garanto que você dará várias risadas ao jogar esse game. Temos um mapa muito bacana onde passamos por trincheiras e bunkers. O jogo também é gratuito e os requisitos para que você possa estar jogando: Intel i3, 8 GB de RAM, GeForce 560. Esses requisitos são os mínimos para poder jogar. Então é isso aí, galera. Hoje vocês conheceram 3 jogos que são bem divertidos e fora da realidade. Espero que tenham gostado desse novo tipo de conteúdo aqui no canal. Não esqueça de deixar a sua avaliação para que possamos trazer mais vídeos. Obrigado pelo carinho e até o próximo vídeo. Todos os links estão na descrição.